Oi, tio. Oi. Opa, vamos entrar de novo. Bem, estamos no meio de uma experiência nova, um filme ao vivo, com a turminha ao vivo. Gostei da experiência. Quando a gente apresentou todos os personagens para o Maurício, foi um dia muito emocionante. E ele olhava os atores e via os personagens dele. Quando ele olhou o Gabriel, que faz o Cascão, por exemplo, nunca vamos esquecer a frase dele. Ele falou assim: nossa, quando eu queria o Cascão, tinha exatamente essa imagem na minha cabeça. Depois da emoção, vai é o sonho. O que dá para fazer mais? O céu é o limite. Tchau, tchau.